É isso, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é distribuidora de peças de ar-condicionado automotivo. Por isso você precisa de campo magnético, embreagem, válvula torre, válvula bloco, filtro secador, acumuladores, evaporadores, linha completa de compressores para carros nacionais, carros importados, novos, seminovos, retificados com a garantia da empresa número 1 em São Paulo. Por isso, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, norte, nordeste e sul, precisa de um grande parceiro, peça de ar-condicionado ao melhor preço, você vai ligar para a SP. Agora, se você quiser pegar o seu compressor e enviar para nós aqui da SP, fazer uma retífica, você vai gastar muito menos, é claro. Conte conosco, para isso você deve ligar. Vou passar os telefones para você fazer o contato. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie um WhatsApp agora, 011 97098 1106. Acesse o site logo abaixo, ou mesmo ou você pode estar conversando com nós através do Skype, ok? Por isso, entre em contato com a SP e faça o melhor negócio. Vem para cá.